Vamos passar para mais cães chatos. Mais três. A partir daqui, penso que será muito mais fácil. Vamos lá. Último vídeo desta série. Estão dois à esquerda e um à direita. Venham daí. Só para vos mostrar a merda que o ser humano faz. Três cães aqui nesta zona. Horrível. Aqui. O ser humano é só fazer porcaria. É só a minha opinião. Olá! Abre o outro! O outro ali. Conseguem vê-lo? Lá longe? Ali. E este? Que viu-me logo ali à curva. Ai, exausto. Estou exausto.